Uma semente fora do comum sempre cria uma colheita fora do comum. Esta é a sétima frase do livro de Mike Murdock. Qual é a semente que você tem semeado? Pode ter certeza, vai determinar a sua colheita. Eu sou Eliane Manhães, coach de mentalidade, e minha gratidão por ter a sua companhia neste momento de reflexão.